Guizão, hoje eu te chamei aqui pra um desafio muito louco dentro do Minecraft, hein, mano? Ô, louco, mano. Tem que fazer o que nesse desafio? Eita, Guizão, você tá reparando que tem aqui dois bloquinhos da mesma cor, assim, sua, e bem lá no fundo tem a mesma coisa, só que com a minha cor. Peraí, mano, esse bloco aqui é assim? É, esse... Ô, Guizão, não vai muito pra aí, não, mano. Daqui a pouco já tá confundindo tudo, nem tô te vendo mais. Que isso? Ah, que é a mesma cor, verdade, olha isso. É, a mesma cor da camisa, mano, igualzinho. Mas, Guizão, a gente gravou recentemente ali, eu acho que recentemente não, faz um bom tempo que a gente gravou um desafio aonde a gente basicamente batalha entre si pra ver quem é um noob e quem é um pro. E hoje a gente tá aqui pra replicar isso daí, porém, Guizão, é diferente, mano. Galera, o desafio vai ser o seguinte: construir uma base 100% segura. Guizão, pode ser uma base, pode ser uma casa, não precisa ser subterrâneo, é você que decide isso daí. Opa, mano, então peraí, Hurtão. Tu falou uma coisa errada, tu falou que ia ser diferente? Vai ser igual, porque eu vou ganhar de novo isso aqui. Não vai não, Guizão, não vai não. Porque pra quem não sabe, esse daqui depende tudo de vocês, galera. Sim, vocês que vão votar quem é o noob e quem é o pro aí embaixo. Ô, Guizão, então vamos chegar de enrolação, já pode começar. Não. Bote no Hurtig aí, ó. Hurtig, você tem que colocar aí, Hurtig Pro. Aí embaixo, você tem que colocar aqui não, o quê, não, noob. Mas não gostei não. Hurtão, pode começar aqui, velho? Pode, Guizão. Lembrando que tem que ser aí uma base, uma casa 100% segura, tá, Guizão? Então tem que ser 100% segura, mano. Ah, então tá, eu vou começar aqui, deixa eu só... Pode usar comando? Ah, pode, Guizão. Desde que não trave nada aqui, eu acho que pode usar sim. Beleza, então. Guizão vai começar fazendo isso aqui. Eita, beleza, não olha não. Não tô olhando. Ô, galera, se liga só, mano. O Guizão, ele sempre chega aqui com os comandos e eu vou tudo aqui na mão, mano, porque eu não sei usar comando. Você tá roubando, Guizão. Ah, eu fui falar contigo, eu perdi a conta aqui, tava contando o bloco, pera aí. Ah, então vou continuar falando. 6, como que foi 4, seu dia, Guizão? 3, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, não, tá? Para de contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12... Nossa, tava certo. É o quê? Tava certo aí, Guizão? Deixa eu ver o que você tá fazendo. Não vem roubar minha ideia aí. Não vem roubar minha ideia. Será que eu tô roubando sua ideia mesmo, Guizão? Porque se você olhar aqui pra mim, eu acho que tá um pouco parecido, viu? Ah, deixa eu ver isso aqui. Tá igual. Tá igualzinho. Que isso? Ô, Guizão, acho que você tá tentando fazer a mesma coisa que eu. Eu não sei, não. Não. Mas eu acho que eu comecei a fazer primeiro. Não. Ô, galera, vocês viram aí que eu comecei fazendo primeiro, eu que quebrei a primeira terrinha, eu que já fiz tudo, mano. Ô, Guizão, o que você pegou aí, mano? O quê? O que eu fiz? Você tá com uma conquista aí muito louca. Opa, melhor você não saber o que é, não. Fica tranquilo aí. Meu amigo, então vamos fazer o seguinte, galera. Eu quero fazer uma coisa que eu não quero falar pro Guizão, porque o Guizão tá ouvindo, então eu não posso falar, mas vocês estão vendo aqui. Isso daqui vai ser muito importante pra tá deixando a nossa base 100% segura, porque ainda nesse final do vídeo, ô, Guizão, a gente vai testar, mano. Ou seja, a gente vai colocar um monte de mob aqui pra ver se é realmente segura, né? Porque a gente tem que testar as coisas. Pô, gostei, Hurtão, boa ideia. É. Olha, uma coisa, quanto tempo a gente vai ter pra poder fazer essa base? Que eu tô com as ideias aqui que eu não sei se... Eu só vou conseguir fazer em pouco tempo. Ô, Guizão, a gente vai ter 10 minutinhos mais os acréscimos aí, mais um pouquinho. Ih, beleza, assim eu gostei, então. É, não é muito assim também, não, mas... Ai, meu amigo... Ah, não, eu não acredito. O que foi? Caraca, você usou um comando muito louco que eu queria. Não, galera. Eu vou ter que ser tudo na mão. Pode ficar tranquilo. Mas, gente, eu acho que vocês têm que votar que eu sou pró. Sabe por quê? Porque eu tô fazendo tudo na mão. Então... Não, mas quem é pró usa aqui os comandos, né? Pelo até onde eu sei. Não, o pessoal que vai decidir isso daí nos comentários. Eu quero ver, mano. Eu acho que é quem é pró, Guizão. É quem faz tudo na mão. Porque é raiz, entendeu? Nada, Hurtão. Eu acho que eu tô ganhando isso aqui já, hein? Pode ficar esperto aí. Meu amigo, agora eu fiquei com um pouquinho de medo, viu? Mas vamos lá, gente. Ó, pra quem não sabe, a gente tem bastante mod pra tá utilizando aqui, mano. Ó, como vocês podem ver aqui na aba. Cara, tem mod de decoração, tem mod de segurança, assim, Guizão. Se você quiser, dá pra você colocar um monte de câmera aí de segurança pra ficar seguro, né? Pô, é uma boa ideia. É, então, gente, tem muito, mas muito mod. Tem alguns mods aqui meio nada a ver que eu adicionei também, mas que, sei lá, se o Guizão quiser usar, pode usar também, Guizão. Só você dar uma olhada aí. Pode deixar aqui então, eu tô com essa ideia muito da hora aqui, mano. Eu acho que eu vou ganhar esse aqui. Ah, não vai não, Guizão. Não vai não. Você vai ser o noob e eu vou ser o pro, mano. Só tô aqui usando os comandinhos. Pera, deixa eu ver o que o Hurtão tá fazendo. Não. Tá muito atrasado. Ih, meu amigo, meu terreno. Ah, porque eu tô fazendo tudo na mão, né, Guizão? É, tem que, você não sabe usar comando, aí fica pra trás, tá vendo? Ah, tá vendo? Eu vou ter que aprender a usar comando, porque da próxima vez eu chego aqui, Guizão. Aí você vai ver, hein?
Mas vamos lá, gente. Ó, eu vou fazer aqui. Eu acho que o Guizão já tá fazendo outra coisa um pouco diferente, mano. Então eu vou contra isso daí, Guizão. Eu vou contra. Ih, não vale olhar o meu, não. Não tô olhando, não, Guizão. Eu vou fazer uma coisa aqui, tranquilinha, aqui, bonitinha. Que vai ser bonito, Guizão. Vai ser bonito. O meu já tá tomando forma aqui, velho. Ó, Guizão, uma coisa que também, além de ser bonito, tem que ser seguro. Ah, tudo bem, tudo bem. Eu tô focando primeiro aqui na forma, mas vai estar seguro sim, pode deixar. Ah, então vamos lá, mano. Ó, galera, eu vou fazer desse jeito aqui. Lembrando que a gente tem muito, mas muita coisa aqui. Ó, inclusive, galera, tem essa porta aqui, mano, que é muito louco. Ó, cadê esse sensor? Ó, se liga só, mano. Se a gente colocar ela aqui, toda vez que a gente olhar pra ela, ela vai abrir automaticamente. Ou seja, o Guizão, se ele vir aqui, ele não consegue abrir. Ô, nossa, eu tô esquecendo de usar os mods, cara. É verdade. É, Guizão, tem muito mod aí, mano. Pode usar, pode ficar à vontade. Calma aí que eu vou usar. Deixa eu só terminar de fazer isso aqui que eu tô fazendo. Ó, dá uma olhada pra cá, tá ficando legal. Eita, meu amigo. Mano, ah, não, você tá fazendo um castelo, velho. Caraca, ô, Guizão, que louco, mano. Tô curtindo, eu não pensei nessa ideia. Pô, tá ficando legal, né, mano? Castelo 100% seguro do Guizão. Ô, louco, aí sim, a minha vai ser uma casa 100% segura, mano. Casa moderna aqui. Pô, vamos fazer assim, então. Quero fazer a porta um pouquinho arredondada, velho. Deixa eu ver como vou fazer isso. Pô. Tem algum mod aqui que deixa alguma coisa redonda? Acho que vou ter que usar a escada mesmo. Ô, Guizão, não tem não, hein? Vou falar pra você que não tem nada não. Você tá querendo fazer algo redondo no Minecraft? Não tem como, Guizão. Tem sim, então. Pode confiar que tem. Uau, amigo. Então vamos lá, gente. Vamos continuar aqui colocando um pouco aqui, ah, dessas lajes. Dá pra gente fazer um pouquinho mais decorativo. Tá, mano. Agora, deixa eu ver. Eita, meu amigo. Eu acho que eu tô um pouco atrasado, Guizão. E o tempo tá correndo. Eu acho que tá, hein. Falta quanto tempo? Guizão, tá faltando aqui exatos 6 minutinhos, Guizão. Ah, tá tranquilo. Pra mim isso é muito tempo ainda, mas pra tu, ir, eu já não sei. Ih, não, pra mim também é muito tempo. Pode ficar tranquilo, Guizão. Pode ficar tranquilo. Então vamos lá, gente. Vamos fazer aqui as coluninhas certinho, bonitinho. Ó, Guizão, além de ser segura, eu tô pensando em vazar aqui na minha casa, na minha base 100% segura. Tô pensando em colocar uma piscininha, Guizão. O que você acha? Ah, boa ideia. Boa ideia. É, colocar porque, além de ser protegido, tem que ter um laserzinho, né, Guizão? A gente conseguir entrar na piscininha, ficar de boa. Com certeza. E agora, Ayrton, vou começar a usar aqui, ó, o modo de segurança, mas eu não tô achando. Cadê ele? Eita, Guizão, tem uma aba de segurança aí, Guizão, que tem alguns itens aí, velho. Ah, achei, achei. Tá. Ah, beleza. Achei o que eu queria, achei. Eita, meu amigo, acho que você já pegou o que eu queria também. Isso aqui assim também, beleza. Opa, Guizão, tô não tem um bloco aqui que eu tô querendo? Eita, Guizão, será que tem? Não tem? Eu não vou falar, não. Senão você coloca aqui também. Eu acho que não tem um bloco que eu tô procurando. Eita, vamos lá, pessoal. Ó, já quebrei tudo certinho, bonitinho. Já fiz as coluninhas. Agora é só fazer o teto aqui da nossa casa. E agora sim, Guizão. Minha casa tá ficando bonitinha. E eu acho que eu vou dar uma espiada no Guizão. Deixa eu ver. Não vem ver, não. Mano, o seu tá ficando da hora, velho. Ô, tô curtindo, mano. Legal, hein? Caraca, velho. Mano, que parada é essa? Eu não quero saber. Eu não quero saber, Guizão. Ih, ele vai copiar. Ele vai copiar. Ele viu fazendo aqui o negócio. Não, eu não vi nada. Aqui, ó. Tô de olhos fechados aqui pra você, Guizão. Não vi nada. Ah, ele vai querer copiar. Ele viu o que eu tô fazendo, velho. Não, Guizão, não vi não. E eu vou fazer um pouquinho diferente, viu? Tá bom, fica à vontade aí. Ah, então vamos lá, gente. Isso aqui, então, beleza. Cara, eu só preciso terminar essa parte de cima, velho. Caraca, mano, tá, eu vou terminar aqui. Tá, galera, eu acho que tá ficando legal, mano. Tá ficando moderno, tá ficando legal. Agora é só fechar aqui certinho. Ah, então, eu quero fazer uma coisa aqui, velho, mas eu vou ter que usar um comando que acho que vai lagar um pouco. Eita, meu amigo. Ô, Guizão, senão você vai estar passeando aqui, você vai me atrapalhar um pouquinho, hein? Só um pouquinho, só um pouquinho. Eita, meu amigo. Então vai lá, então, Guizão. Pode usar, calma, pode usar. Espera só um pouquinho. Tem que colocar aqui primeiro os bloquinhos que eu vou usar. Pera aí, só quebrar um pouquinho aqui essa montanha, tá me atrapalhando também. Eita. Calma aí, vai demorar um pouco. Quando eu for usar, você avisa, é melhor. Não, beleza, então. Ó, aproveitando aqui, galera, a gente faz o seguinte, mano. A gente coloca aqui os vidrinhos. Aqui a gente coloca também, porque a gente tem que ver também a vista, né? A gente tem que ficar seguro e também ao mesmo tempo bonito. Tá, nossa casa tá mais ou menos assim, mano. Ficou moderninha, curti, mano. Tô gostando. E agora tá na parte de ficar seguro, velho. Porque não basta ser só bonito. O objetivo é ser segura também. Vamos lá, o que que eu posso tá colocando aqui, Guizão? Ó, Horton, é agora, hein? Vou ter que usar o comando aqui. Eita, meu amigo, vai lá, Guizão. Pode colocar. Vamos ver.
Coloquei. Eita! Mano! Quem tá pegando fogo aqui, Guizão? Ah, aqui também deu errado. Eu não acredito. Já tirei o comando. Eu não acredito. Ah, não. Aqui não deu muito errado o que eu queria fazer, velho. Não acredito nisso. Galera, se liga só, mano. O Guizão tá passeando aqui, botando fogo. Ah, mano, não. Ele é noob. Ele é noob. Pode voltar que ele é noob. Ah, calma, calma. Eu vou apagar o fogo aqui pra gente, tá? Eita, beleza, Guizão. Porque já tá começando a pegar fogo aqui na minha coisa aqui. Ah, chuvinha. Isso, vai poder apagar o fogo. Aí, galera, toda casa segura precisa disso daqui e vai ser 100% seguro. Então tem que ter bastante, mano. Não vou falar pro Guizão, né? Se o Guizão quiser vir aqui, você tem certeza que ele vai espiar? Então, eita, mano. Ah, eu não acredito que pegou fogo aqui no que eu tava fazendo. Ah, eu tenho que fazer tudo de novo. Mano, pegou fogo, é sério? Não, é só numa parte que eu tava fazendo aqui que não podia pegar fogo de jeito nenhum, mas acabou acontecendo. Meu amigo, então... Ô, Guizão, o fogo não tá apagando não, hein? É, então, eu tive que ficar clicando no fogo pra poder apagar aqui. Meu amigo, tá, beleza, então. Mas eu coloquei um comando que agora nada pega fogo. Ah, pelo menos isso, mano. Mas eu tô usando quartzo, então, que é protegido, é contra fogo. Então não tem perigo, não. Tranquilo. Tá, galera, vamos lá, mano. O que, que eu posso ver mais aqui pra gente tá fazendo que é seguro? Já coloquei coisas aqui fora. Ah, também vou colocar uma coisa aqui no teto, caso se pegar fogo, mano. Pra quem não sabe, isso daqui porque ele tá pegando fogo aqui em volta. Isso boa, boa ideia. É um extintor de incêndio. Acho que é isso que fala, mano. Eu não lembro o nome de que tinha. É isso mesmo, Hortão. É, né? Então se pegar fogo aqui dentro, vai começar a cair água e vai proteger a gente. Pelo menos isso. Tá, acho que já apaguei todo o fogo aqui. Posso tirar a chuva? Eita, pode sim, Guizão. Tá, peraí. Pronto. E agora eu vou colocar o comando que eu queria de novo, pra ver se agora acontece o que eu tava precisando que acontecesse. E beleza, agora sim, mano. Eita, tranquilo então, Guizão, mas ainda pega fogo aqui do lado da minha casa. É porque tu não apagou, deixa eu te ajudar. Eu vou aproveitar e vou espiar. Não vai espiar, não. Apagando fogo aqui pro Hortão, vendo tudo. Não, Guizão, sai daqui. Não pode ver, não, pode ver, não. Então tu vai ter que apagar. Não, paga aí pra gente, porque você que colocou fogo aqui na minha base, né? Tá. Então olha pra minha base. Eita, meu amigo, o que, que foi, Guizão? Mano, o que, velho? Tem uma cana... No quê? Mano, não é nem cana de açúcar, não. Tô confundindo, é bambu. Isso, mano. Exatamente. Ah, não acredito, velho. Agora eu tô com medo. Agora eu tô com medo, mano. Tá, deixa eu dar uma aqui. Agora vou voltar à construção. Ficou muito legal isso aqui, mano. Tô curtindo. Eita. E, galera, o que eu tô colocando aqui, mano, é uma madeira. Só que não é qualquer madeira, não. É uma madeira reforçada, velho. Ou seja, ela é muito, mas muito boa, mano. Então... Eu acho que ela é contra explosões, dá pra gente testar também depois, hein, Guizão? Uma boa ideia, hein? Opa, então vamos lá, gente. Ó, vou colocar aqui também que não é nada assim tão frágil, porque é uma cerca ali de pedra reforçada também. Você pode ver que até a corzinha dela é diferente, mano. Já vamos colocar aqui do lado. Vamos lá, vamos colocar. Eu fiz uma coisa aqui muito bonita, velho. Eita, quero ver depois. E eu acho que o pessoal também tá curioso, mano. Então, gente, assiste esse vídeo até o final pra você ver como que vai ficar a casa, a base ou o castelo de cada um aí, hein? Então vamos lá, mano. Guizão, aqui pra gente só falta um minutinho. Um minutinho, Guizão. É o quê? Só um minuto? É, Guizão, já passou muito, mas muito tempo, mano. Nossa, eu perdi muito tempo então, calma aí. Meu amigo, tá. O que eu posso fazer? Ah, eu não sei. Eita, tá, a gente quebra aqui. Tá, beleza, aqui a gente quebra. Meu amigo, o que eu posso fazer? Tá. Então, eu não sei o que eu posso fazer aqui agora. Eu não sei. Ah, já sei, já sei. Tem aqui. Eita, meu amigo. Tá, chest. Tá, vou colocar esse daqui porque eu tenho que proteger também. Eita, meu amigo, o que você achou aí, Guizão? Opa, achei aqui uma coisinha interessante. Pera aí. Ah, então vamos lá, pessoal. Vamos colocar aqui. Ah, vamos colocar uma mesa aqui certinho também, bonitinha. Beleza. Cara, o que eu posso colocar assim mais? A cadeirinha. Mano, ô, Guizão, aqui tá ficando legal. Aqui tá ficando legal, mano. Aqui tá ficando legal também, mano. Tem que ver. Não, ô, Guizão, é sério mesmo, mano. Tô muito curioso pra saber como que tá seu castelo aí, hein? tá muito top, mano. Tu vai curtir. Opa, espero que sim, mano. Ó, galera, a gente tira aqui, coloca certinho. E agora sim, mano, eu acho que tá ficando bonitinho. Tá ficando legal, tá ficando, assim, aconchegante. Ah, faltou coisa aqui dentro, verdade. Tem que ter aqui dentro também, mano. Se tem fora da casa, tem que ter aqui dentro. E agora sim. Ô, Guizão, eu acho que tá faltando aqui na minha casa, 100% segura, um pouco de decoração, assim, um pouco de verde, sabe? Um matinho, alguma coisa do tipo. Eita, isso aí. Eita, então já vou colocar aqui do ladinho, mano. Certinho, toma cuidado pra não pegar fogo também, né? Porque esse daqui não é reforçado. Vai pegar mais fogo não, tá tranquilo. Ah, tô tranquilo. Ó, o que, que a gente pode fazer, mano? Eu não faço a mínima ideia do que seja isso daqui, mas é legal, mano. Eu vou colocar aqui também. Ah, tá, tô colocando umas coisinhas aqui que eu conheço. Nossa, mano, que da hora, velho. Vai.
Tá, vamos. Nossa, que louco! Tá, curti, curti. Tá, aqui tá ficando legal também. Eu tô colocando uma coisa da hora aqui. Ah, não, tô ficando curioso, tô ficando curioso. Caraca. Deixa eu ver. Eu posso colocar aqui agora, velho. Tá, eu vou tampar isso aqui. Eita, meu amigo, tá, coloquei isso daqui, eu não faço a mínima ideia do que seja. Guizão, falta apenas 30 segundinhos. Gente, 30 segundinhos, mano, já vai acabar. Meu amigo, tá... Ah, não vai dar tempo de eu fazer o que eu queria, então. O que eu posso... Meu amigo, eu não sei o que eu posso colocar. Tá, deixa eu ver. Eita, ah, meu amigo. Ah, meu filhado. Guizão, vai acabar o tempo. Não, não. Ah, não, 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 calma aí, deixa eu ver. Mano, eu não sei o que que é isso, eu vou colocar. Segura esse tempo aí, deixa ela acabar não, segura. Mano, calma aí. Tá, aqui eu vou colocar um desse, vou colocar um desse aqui, um desse e... Guizão, acabou. Acabou, ah. Guizão. Pode parar tudo, pode parar tudo. Mano, o que que é isso, velho? Ah, parei aqui agora, meu. Nossa, mano, que da hora. Não, não, Guizão, vamos fazer o seguinte, mano. Como o seu ficou muito, mas muito louco. É sério, mano, tem muita coisa aqui que eu não faço a mínima ideia que seja. Vamos começar pelo meu, pode ser? Tá, beleza, pode ser, pode ser. Mostra aí o teu. Então vamos lá, gente. Ó, seguinte, Guizão. Pra você ver aqui, tudo certinho, bonitinho, tem um muro, mas se você clicar nele, Guizão, não é um muro normal, não. É um muro reforçado, mano. Nossa, mano, tô vendo aqui, velho, é diorito reforçado. Exato, Guizão, por isso que ela tem essa cor. E Gui, toma cuidado aqui, porque logo aqui na frente, você sabe o que que é isso daqui? O que? Isso é um cubo mágico. É, pode ser também, mas não é isso não. Guizão, isso daqui, mano, é basicamente uma bomba, então se um bicho Nossa. Chegar aqui, esse Eita. Negócio vai explodir. Começou até a chover, fiquei com medo que a chuva ativasse a bomba aqui. E se você reparar bem, Guizão, aqui em volta tem várias dessas daqui, ó, como você pode ver, tem várias. Tem bomba e tem câmera também, ó. Sorria, você está sendo filmado. É, daqui, galera, se vocês olharem pra câmera, tem muito, mas muito mesmo, mano. E Guizão, eu acho que aqui a parte de dentro não tem muito o que mostrar pra você, mas tem uma decoração. Você quer entrar aqui, ó? Mano, então, eu adorei a decoração, velho. Ficou muito da hora, mano. Essa folhinha, essa mesa aqui também. Eu só achei que essa sala aqui não tem muita privacidade, né? Câmera em tudo que é canto. É, Guizão, não, realmente não tem, mano, mas tem que ser seguro. Ó, Guizão, eu sabia. O assim tá meio fácil, hein? Ô, Guizão, mas se você abrir esse baúzinho, mano, ele tem ali um taser, caso chegue alguém aqui, é que a gente pode usar ele também, mano. Eita, abre a porta pra mim. Eita, aí, tá vendo como que é seguro? Deixa eu olhar aqui, aí, agora sim. Só tu consegue, eu caí na lava, pronto. Tá, Guizão, chegou a sua hora, eu quero ver o seu castelo, mano, mostra o castelo. Opa, aí. É o seguinte, esse castelo aqui, Hurtão, ele conta com, posso dizer, 3 camadas de segurança. Eita, 3 camadas de segurança, Guizão. O alarme, passa aqui por esse alarme. Eita, deixa eu ver. Não. Opa! Nossa, mano, ativa um alarme muito louco, velho. Isso, ele ativa o alarme quando você chega perto. Beleza. Uhum. Essa aqui é a primeira fase, né? A segunda fase, não liga que faltou um bambu aqui, tá? Isso acontece, ninguém viu. Isso aqui é pra aranha não conseguir passar e ter que escalar todo o bambu, entendeu? Pra poder passar por cima e cair pra esse lado. Ah, porque a aranha não... Ah, entendi, ela vai ter... Ô, Guizão, só testando pra saber, eu tenho que pegar uma aranha aqui agora. Eita, tá, então pera aí, coloca a aranha aí, eu vou ficar aqui no modo survival, beleza? Eita, beleza então, Guizão. Pera aí, deixa eu colocar aqui no normal. Aí. Beleza. Agora sim. Eita! Guizão, tem que deixar de noite, eu acho. Isso. Meu amigo. Tô deixando survival. É muito barulho, nossa. Mano, é muito barulho. Guizão, eu acho que ela tá indo. Ela tá subindo. Mano, que isso? Ô, Guizão, funcionou. Nossa, eu tive que abaixar o som aqui. Olha isso, ela cai direto na lava, entendeu? Mano, meu amigo, que da hora, velho. Eu dizer que minha quadrilha tá funcionando, hein, Hurtão? Olha isso. Ô, Guizão, curti, mano, que louco. E mostra mais, tem mais coisa? Então, Eita. Aí logo em seguida tem essa camada de teia, né? Caso algum bicho consiga passar, ele vai ficar muito lento. E aqui tem essa lava. E se você conseguir passar por tudo isso, vai ter a câmera aqui, ó. Tô observando aqui no cantinho, escondidinha. Eita. Camuflada. Tá, já dá até Beleza. Pra ver aqui os mobs, hein? Isso. E a coisa que eu mais gostei, Hurtão, foi a porta. Olha só essa porta aqui da hora. Ô, louco, mano. É uma porta realmente de castelo, velho. Que louco. Isso. Mas só quando você entra, não tem nada. Eu não tive tempo de fazer nada aqui dentro. Não, realmente, o tempo tava curto. Mas pelo menos assim, Guizão, você conseguiu fazer um negócio mais bem seguro aqui, hein? Ô, ficou bem da hora, não ficou, não? Ô, também curti. Mas quem vai votar, Guizão, não é a gente. E sim, o pessoal que tá assistindo. Gente, então deixa aí nos comentários quem foi o noob e quem foi o pro. Mano, ó, pode ficar até no meio aqui. O castelo do Guizão, se ele foi noob, se ele foi pro. Ou se o Hurtig aqui com a minha casa 100% segura foi noob ou foi pro. Mano, vocês que vão votar. O que que você acha, Guizão? Ó, eu acho que o Guizão merece ganhar. Então, galera, vota em mim. Não, vota no Hurtig. Então deixa aí embaixo, só comentar. Mas, gente, eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostou, já deixa aquele like
like também, já se inscreve aqui no canal, porque me ajuda demais, hein? Mas é isso, eu vou ficando por aqui. Valeu e fui! Tchau! Fui!